Senhores usuários, este trem tem como destino a estação Osasco. A CPTM deseja a todos uma boa viagem. Estação Engenheiro Cardoso. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Estação Sagrado Coração. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Depende muito de você. Não jogue lixo na via.
Estação Jandira. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Estação Jardim Silveira. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Thank you.
Estação Jardim Belval. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Estação Barueri. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma.
Estação Santa Terezinha. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Estação Carapicuíba. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Thank you.
Apresentação, General Miguel Costa. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Estação Quitaúna. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Estação Comandante Sampaio. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. A CPTM informa.
Evite acidentes, não entre e não saia do trem após o sinal de fechamento das portas. Estação Terminal, Osasco. Acesso à linha 9, Esmeralda, da CPTM. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Este trem não prosseguirá a viagem. Por favor, desembarque nesta estação. Thank you.